Fala pessoal, estou aqui novamente, né? Já já foi feito o primeiro vídeo, né, que vocês viram lá, falando um pouquinho da questão do Up TSI, da vinda do Up com 4 lugares, né, para 4 passageiros. E agora eu vou falar de outro ponto, né? Na verdade, esse é um ponto negativo desse carrinho que é muito bacana, mas que tem seus pontos negativos, né? Um ponto que eu cito em relação ao Up, né, que é negativo, é barulho. O Upzinho ele costuma vir com alguns barulhos indesejados, né? É meio até que um problema crônico do carro, né? Muitos donos reclamam, tem aqueles que não vão ter o problema, mas tem um grande percentual que tem problema com barulho, né? E um barulho do Up, né, que incomoda muito é na embreagem, no pedal da embreagem quando você pisa, aquele pedalzinho ali da embreagem. Você pisa nele, o que que acontece? Ele dá um tipo um clock, um toque-toque, né? Independente da forma que você pisa, ele dá um barulho chato, né? O carro pode estar parado que ele dá esse barulho, né? Assim, foi algo que me incomodou muito no início. Então, o que que eu fiz? Eu eu levei até a concessionária, né? Não levei na concessionária que eu comprei o carro, levei em outra concessionária, né? E, né, na garantia, né, poucos meses de uso, e falei, ó, tá com esse problema, né? Aí eles me atenderam super bem, né? O carro ficou lá de sexta-feira até na segunda e o problema foi resolvido. Pelo menos nesse momento não está mais fazendo barulho, né? Segundo eles, foi trocada uma peça, né, nessa da embreagem, né, fizeram uns apertos também e o problema se resolveu. Então, assim, é um problema que eu considero crônico, como eu te falei, se você pesquisar, se vocês pesquisarem na internet, muita gente, muitos donos de Up tá com esse problema, sendo TSI ou não, pode ser o MPI, né? Mas assim, tá na garantia, né? Ele costuma aparecer com, às vezes você já sai com o carro de lá, né? Em pouco tempo já começa esse barulho. Então assim, o que que você faz? Vai na concessionária, tá na garantia, eles vão consertar para vocês, beleza? Valeu, gente. Um abraço, até mais.